Acaba quando ia ter. Ó, para lá. O colega vem ter até. O pau é Julia Maia, aí o grupo é acabando. Porque ele vai dormir, cai, papai, não estou tirando o pano daí. O carnal lá ainda não fila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No sé. Tali kuis tadi dia ini. Dari kita. Allah maha
nang menang-menang ganda itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dada gerak. Enggak pintar kono dada. Enggak pino asik. Oi. Kita harus pengen gavino dada, pak gavino dada. Tarik pengen gavino keluar ke dada.